Olá meninas, sejam bem-vindas a mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje é um vídeo de produtos terminados dona de casa. Portanto, temos aqui em ação a dona de casa outra vez. O último que eu fiz foi em direto, este não será, porque as pessoas depois têm dúvidas e o direto fica realmente muito longo. Por isso, vamos fazer com que não seja longo, tanto quanto o direto. Bom, para começar vou falar numa coisa alimentar, que são umas embalagenzinhas de alho, alho e louro, tempero para bifes, que são exatamente bocados de alho desidratado com louro. Muito bom, tanto para temperar bifes como para fazer os hambúrgueres. Aqui está uma sugestão, eu costumo comprar desta marca Chaparral, mas também do Pingo Doce. O Pingo Doce traz um pouco mais do que este e é mais barato. Este custou acho que 1,79€ e o do Pingo Doce é 1€ e pouco. Portanto, aqui tem uma boa opção para temperar quem não gosta de mexer no alho fresco. Bom, vou começar por aqui duas coisinhas que já são habituais. Isto é vezes sem conta, que são os blocos sanitários do dia. Contêm lechívia e são excelentes. Custam 2€ e pouco e traz dois. Portanto, aqui estão sugestões baratas. Depois tenho o Féri, que são umas embalagenzinhas que eu vou tentar colocá-las aqui dentro, porque depois para a reciclagem tenho que as dividir. São estas embalagenzinhas assim, que portanto, cada embalagem dá para 2 meses, é da Féri. E o que é que isto é? Nada mais, nada menos do que um produto que faz a lavagem das próprias máquinas de lavar louça, mantendo-as limpas, sem cheiro e até retirando a gordura dos canos. Isso não sei, mas eu costumo utilizar para a lavagem do primeiro. Coloco o vaporizador de antidesengordurante, passo com uma escovinha, uma vassourinha e depois coloco este produto a lavar durante 1 hora e tal com alta temperatura e realmente a máquina fica muito boa. Aqui tem uma sugestão, portanto, eu compro este produto quando está em promoção, porque tirando isso ele é caro. Depois tenho aqui um produtinho que é este, está cheio, mas é outro produto que está cá dentro. É o Ariel A+, 3 em 1. Comprei em promoção com 50% de desconto ou 60% de desconto. Tem 38 unidades e eu gostei imenso. Portanto, aqui está um produto de lavagem de roupa da Ariel, que é muito bom e quando está em promoção. Se eu estiver a precisar de cápsulas, isto são cápsulas para se colocarem no tambor da máquina. Para roupa de cor, portanto, é para isso que eu uso. Depois, um outro que está a terminar, vou já falar dele, só tem um bocadinho que já dá só para amanhã e vai para a reciclagem. É este quanto, o quanto de ametista e íris, tem 57 doses e eu compro também quanto, está em promoção, 3€ e pouco. Gosto imenso do cheiro. Imenso mesmo, embora não seja um cheiro que perdure tanto quanto este, portanto vou-vos falar deste, gosto e compro quando está em promoção, que é este, o Elixir Quanto, da Quanto também, frescura e suavidade de rosas, diz que deixa uma sensação de frescor e de cheiro durante os 300 dias, vocês quando tiram a roupa da gaveta têm o cheiro do produto. É fantástico, ele deixa a roupa bastante amaciada. Ai, aquilo é um maciador, esqueci-me de dizer. Deixa a roupa bastante macia, suave, e mantendo a fragrância das rosas, que são pérolas de frescura e realmente isto tem um cheiro divinal. Para além do cheiro divinal, é o facto de manter a roupa com esse cheiro dentro das gavetas bastante tempo. Portanto, eles dizem que é até 300 dias, a sensação de libertar esse aroma, muito bom
Eu hoje até fui às compras e pensei que eles estivessem em promoção, não estava, portanto não trouxe, mas aqui está um produto que eu certamente que voltarei a comprar quando encontrar em promoção. Depois um produto que também está a terminar e que só tem aqui um coisinho de nada, por isso é que eu já o coloquei aqui para acabar, que é o Sanitol, e deste é o desinfetante de cozinhas. É um spray bastante bom, que acaba por desengordurar e ao mesmo tempo desinfetar. Eu gosto essencialmente nas bancadas da cozinha de colocar este produto, até nas portas, porque são brancas, e limpar com o pano, e é muito bom. Com um gesto apenas se limpa tudo e deixando um cheirinho agradável e limpo. Portanto, aqui está, é um produto que realmente se deve ter em casa como desinfetante de bancadas, que é o Sanitol, que também compro quando está em promoção. Portanto, estes produtinhos é tudo quando está em promoção. Depois aqui tenho o Tiro Nóduas, neste caso é um branqueador, que eu utilizo mais é para isso, com oxigênio ativo da marca Ping 12, misturo com o detergente da roupa, neste caso eu utilizo na roupa branca, já vos tenho dito, na roupa branca utilizo detergente em pó, e junto ao detergente em pó este branqueador para manter a roupa mais limpa e branca. Portanto, aqui está um bom produto e ele, quando eu compro no Pingo Doce, ele custa 3€ e pouco. Agora comprei um que é de uma marca portuguesa, que estou a gostar imenso e custa apenas 2,49€. Portanto, existe à venda no Jumbo. E este é do Pingo Doce, certamente que vou voltar a comprar, mas enquanto agora encontrar este, vou deixar e usar e usar. Também, ainda não terminei, mas como despejei para uma embalagem, vou-vos já falar destes. São as pastilhas anticalcário da W5, que é do Lidl, traz 51, eu meto no tambor da máquina e acho que protege os canos do calcário. Portanto, aqui está uma sugestão, eu utilizo sempre em todas as lavagens. Portanto, um produtinho que também está a terminar e que já comprei hoje, precisamente, tem um bocadinho, que é o que eu uso para lavar a casa de banho do Fofas e da Luna, que é a lexívia com um líquido com lexívia da Cif. Ele custa aproximadamente 3€ em preço normal. Eu tento comprá-lo sempre em promoção, mas ultimamente raramente eu encontrei em promoção. Hoje comprei em preço normal, porque eu gosto de lavar a casa de banho deles com este produto. Não abro mão de... e gosto imenso e recomendo, embora o preço não seja barato, mas traz 1,4 litros, portanto. Aqui uma coisa que eu estou sempre a comprar, vocês já viram nos meus vídeos todos terminados e também em compras, são estas toalhitas da diz perfumadas, multiusos. Este é de limão, tem 80 toalhitas e é do Lidl. Elas custam 1€ e qualquer coisa, são mais baratas do que no Aldi e do que no Continente. Portanto, as do Lidl, para além de serem ótimas, têm uma fragrância excelente, limpam muito bem, à vez qualquer coisa que cai ao chão, nas mesas, que queremos limpar assim de imediato, é muito bom para um produto multiusos, portanto, e eu gosto, neste caso vou continuar a comprar. Comprei sacos do lixo, neste caso é do Jumbo, tem 50 litros, 15 unidades e é de fecho fácil, eu gosto, portanto, mas também gosto do Aldi, portanto, entre um e outro, normalmente eu tento fazer ou de um ou de outro. Depois, o que é que eu tenho aqui? Tenho aqui papel de cozinha, os rolos de papel de cozinha. Os meus favoritos são estes, já vos mostro. São os compactos do dia, que custam 99 ou 95 cêntimos. E eu acho que são capas bastante grossinhas, portanto as folhas são bastante grossinhas e são brancas. Eu não gosto de papel de cozinha às cores.
são brancas e diz que tem máxima absorção, são muito boas. Também comprei deste, na mesma duas, o compacto do Continente, que são assim, portanto também são dois rolos de cozinha compactos, que também são o mesmo preço, 99 cêntimos, eles não variam muito quando são assim. Também gostei, mas gosto mais da textura dos do dia. Portanto, gosto mais da textura dos do dia e é aqueles roupas que mais realmente são do dia. Depois, tenho este produto que é um aromatizador. Este aromatizador é do Aldi. Gostei imenso, não só da fragrância, mas também do frasquinho, e eles não são caros, 3€, peraí. Depois, um produtinho da Sonazol, higiene multiusos, que é este, sim. Este diz que é uma ação antibacteriana, como vos disse, é parecido com o Sanitol, e desinfetante, múltiplas superfícies e sem lixívia. Eu gosto muito deste produto, e quando não compro o Sanitol em promoção e este está em promoção, portanto compro um ou outro. Para também, este também é para a cozinha. Portanto, para a cozinha, porque eu para a casa de banho eu utilizo o W5, o amarelo de casa de banho do Lidl. Portanto, este é uma boa opção também. Depois um outro que eu tenho quase sempre, ou sempre mesmo, é o Silit Bank. Neste caso é o calcário e sujidade, calcários potente, portanto para a cabine de ducha. Muito bom, retira, vaporiza-se a cabine de ducha, deixa-se a cabine durante uma meia hora com o produto, vai-se com uma escovinha e limpa-se, e ela fica maravilhosa, bonita e cheirosa. Diz que tira o óxido de ferrugem, calcário e manchas de sabão. Portanto, muito bom, é caro, é, mas eu também tento comprar em promoção, só quando não consigo mesmo é que... Aqui, para terminarmos, vamos falar de um produto que eu detestei, e que é este Cif Ultra Power Remove Bolores, com lexívia, e é horrível, meninas, meu marido ia morrendo com isto. Ele vaporizou a cabine de duche com isto. Porquê? Porque a cabine de duche é o sítio que acumula as lavagens do nosso corpo e acaba por ganhar aquele bolor à superfície, por mais que seja limpo, portanto tem sempre aquela textura amarelada e depois vai escurecendo. E nós usamos estes produtos que são mais abrasivos, portanto, por assim dizer. Mas este produto, assim que colocado, é um cheiro que não se suportam. A minha cozinha é no canto oposto, no ponto oposto da casa de banho, e cheirava na cozinha enquanto ele estava a fazer a lavagem. Ele sentiu-se mal disposto, ele gastou a embalagem toda de uma vez para conseguir lavar a casa, neste caso. Somente, eu só utilizo isto somente na cabine de duche. Não saía, e o facto de não sair, ele estava com pressa porque o cheiro era tremendo. Portanto, não recomendo. Se têm sinusite, afastem-se disto. Isto, para além do cheiro de lixívia, tem um cheiro tão ativo, que vocês vão se arrepender de ter tocado nesta coisa. Se é para remover bolores, minha gente, isto era bom, era para colocar na sanita e tapar a sanita. Por exemplo, tipo de manhã, quando a gente vai para o trabalho, colocar isto na sanita e fechar a sanita. Agora, para bolores, normalmente são na cabine dos... não voltarei a comprar isto, certamente. Cif Ultra Power com lexívia, nem pensar. Portanto, meninas, são estes produtinhos terminados. Espero que tenham gostado, alguns deles terminam hoje ou amanhã, e quis vos mostrar para não ficar ali a acumular mais coisas. Espero que tenham gostado. Alguma questão, deixem na caixinha de comentários, se já usaram, se gostaram, se costumam comprar em promoção estes produtos, porque estes produtos estão normalmente em promoção.
Ultimamente não tenho encontrado este em promoção para infelicidade minha, mas estive com o Paulo em preço normal, mas normalmente eu compro em promoção e tento adquiri-los de uma forma mais económica. Bom, espero que tenham gostado deste vídeo, encontramos-nos no próximo. Um beijo no vosso coração.